Jornal de Mato Grosso. Oferecimento 35 e Ariel. Sempre as melhores promoções para o seu Volkswagen novo. Aproveite o IPI reduzido. E SIC Construção. Construindo ideias. Final de semana de muitas surpresas no esporte. O Brasileirão, então, quebrou todas as previsões feitas até agora. Como que foi isso, Cristiano? Olha, foi uma confusão o ano todo, né? Muita gente... eu também, os estatísticos, matemáticos colocaram Fluminense, está acabado, liquidado, é a segunda divisão. O Palmeiras é líder, ninguém tira o Palmeiras. E com tudo isso, o São Paulo assumiu a ponta e ainda disseram semana passada. O São Paulo tem 76% de ser campeão brasileiro. Mas na 37ª rodada, fizemos muitas estatísticas durante todo o brasileiro. Em algumas nós erramos, acertamos, duvidamos e hoje, depois de todo esse espetáculo proporcionado pelo nosso futebol, apenas imaginamos, mas não podemos afirmar com certeza quem vai ser o campeão. Veja como foi a 37ª rodada. O São Paulo perdeu a liderança na tarde de ontem contra o Goiás. O São Paulo já levou um título nessa competição. Tudo que o Palmeiras faz, ele também procura fazer igual. É claro que às vezes, ou nem sempre, sai tão igual. Mas vamos lá. O Palmeiras perdeu para o Flamengo. O São Paulo, para não ficar atrás, também perdeu para o Flamengo para deixar tudo igual. O Palmeiras assumiu a liderança do Campeonato Brasileiro. E o São Paulo, para não ficar atrás, também assumiu a liderança da competição. O Palmeiras venceu o Goiás com 4 gols marcados. E o São Paulo, para não ficar atrás... Ontem o São Paulo fez apenas 2 gols contra o Goiás. Ah, entendi. O importante aqui são os números. Exatamente por isso, ele levou ontem 4 gols do Goiás no Serra Dourada. E ainda repetiu mais uma vez a mania de copiar o Palmeiras. Como na semana passada, o Palmeiras estava na 4ª posição, o São Paulo não se aguentou e tomou a 4ª posição do Palmeiras. E agora está em 4º no Campeonato Brasileiro. E na briga pela liderança ainda está o Palmeiras, que venceu ontem de goleada. Ele venceu o Atlético Mineiro, que depois da derrota para o Flamengo, começou a apanhar de todo mundo. O Inter também foi embalado e conseguiu a vitória. E que vitória! De virada! 2-1 para o Inter, que agora está na 2ª posição. E o mais novo líder da competição demorou 37 rodadas para assumir a ponta da tabela. Mas conseguiu. Com ninguém, nada mais que ninguém à sua frente, o Flamengo é o líder do campeonato. E agora é só vencer o Grêmio, domingo no Maracanã, para sagrar-se hexacampeão brasileiro. É, vencer o Grêmio não vai ser nada fácil. No próximo domingo, o Brasil inteiro vai ficar ligado na Band para a grande final. Ou melhor, para as finais com Flamengo, Inter, Palmeiras e São Paulo.